Olá, iniciando mais um programa Presença e Harmonia com apoio cultural da antiga e mística Ordem Rosa Cruz, AMORC, grande loja da jurisdição de língua portuguesa. Hoje falando da psicologia das reações mentais, das virtudes, de como podemos evitar aqueles pensamentos que não são construtivos e que muitas vezes colaboram com o nosso entravamento. Conversando aqui conosco, nosso companheiro de sempre, nosso querido Frater Elias. Tudo bem, Frater Elias? Tudo bem, Frater Jamil? Como é que podemos começar o programa de Ah, hoje aí, em hoje que vamos abordar esse tema nós delicado aí da. trouxemos uma página da Madre Teresa de Calcutá, Ah, sim. Então vamos lá. que vamos passar a ler para aqueles que nos acompanham. Seja sempre melhor. Às vezes, as pessoas são egocêntricas, ilógicas e insensatas. Perdoe-as a si mesmo. Se você é gentil, as pessoas podem acusá-lo de egoísta e interesseiro. Seja gentil a si mesmo. Se você é um vencedor, terá alguns falsos amigos e alguns inimigos verdadeiros. Vença a si mesmo. Se você é honesto e franco, as pessoas podem enganá-lo. Seja honesto e franco a si mesmo. O que você levou anos para construir, alguém pode destruir de uma hora para outra. Construa a si mesmo. Se você tem paz e é feliz, as pessoas podem sentir inveja. Seja feliz a si mesmo. O bem que você faz hoje pode ser esquecido amanhã. Faça o bem a si mesmo. Dê ao mundo o melhor de você, mas isso nunca pode ser o bastante. Dê o melhor de você a si mesmo. E veja você que no final das contas é entre você e Deus. Nunca foi Vamos então fazer entrar, Frater Elias, em complemento aí a essa mensagem, né, da Madre Teresa de Calcutá clássica, né, tão linda. Aquela Rosa dos Ventos das Virtudes, Rosa Cruzes, que já trouxemos aqui algumas vezes, mas que sempre é bom relembrar, porque serve para todos nós, né, como baliza para a nossa vida mais harmoniosa. É verdade. Até o nome da Rosa dos Ventos foi colocado justamente por isso, né? Porque as virtudes estão sempre lançadas aos ventos, né? Porque às vezes nós temos orientação mais ou menos o seguinte: você tem que ser perfeito, você tem que ser isso, você tem que se transformar, não é? Às vezes até vamos dizer assim, num santo, nisso, naquilo, mas a ordem sempre nos orienta no sentido da busca desse melhor, de tornar-se melhor. Quer dizer, é uma questão muito mais ética, vamos assim dizer, não é? E quem sabe até humanista, vamos assim dizer, Mas qual não é? que é a diferença, Frater Elias, por exemplo, da pessoa seguir essas virtudes como um código de ética coercitivo, né? Tipo imperativo categórico, tem que ser, e dali incorporar verdadeiramente, né? Se transformando. Veja, se nós observarmos bem, podemos até aproveitar aqui agora a própria mensagem da Madre Teresa, a própria experiência dela, vamos dizer, né? Que ela teve uma experiência de clausura, passou muito tempo em clausura. E em determinado momento ela teve uma experiência muito importante, como quem diz, existe algo mais a ser feito, né? Abra a porta, vamos dizer assim, do convento, certamente, né? E saia para ver o que está ocorrendo pelas ruas, entendeu? E ela teve a belíssima experiência que ela teve. Então é justamente isso, quer dizer, é você sair do isolamento. Porque às vezes o sentido, vamos dizer assim, da santidade nos dá o sentido de isolar do mundo. E o sentido da ética, vamos dizer assim, das virtudes, é justamente você vai aplicar isso no mundo. Veja, não é você se isola ou vai fazer uma aplicação apenas de ordem interior.
para você mesmo. Não, você tem uma participação direta com o mundo. Entendeu? E através disso você vai se tornar melhor e vai construir um mundo melhor. Mas um mundo, uma construção para todos. Não é uma construção só para você, vamos assim dizer. Não é aquela preocupação direta consigo. Sim. É uma participação muito, quer dizer, você estar no mundo sem ser do mundo. Que é o ideal místico, né? Do místico moderno, né? Sim. Integrado aí, à sociedade. Isso, aí agora vamos falar do místico contemporâneo, vamos Sim. assim dizer. Não é? Do misticismo contemporâneo. Porque esse que é o cuidado que nós precisamos ter. E aí entra a abordagem, inclusive, dos que nós vamos, quem sabe, daqui a pouquinho falaram mais um pouquinho, sim, sim. da questão do envenenamento mental, não é? Das distorções de pensamento, das distorções de caminho, não é? Dos desvios. Porque você não tem uma orientação. Que na ordem nós dizemos, nós não procuramos o norte, nós procuramos o leste. Não é? A nossa direção é o leste, não é o norte. Não é? Porque do leste vem a luz, vamos assim dizer. Essa é uma expressão profundamente Rosacruz. Sim. Não é? Então, o que nós temos que justamente é esse foco. Quer dizer, não é ser o melhor, no sentido de melhor do que os outros. Mas o sentido de melhorar as suas ações, a sua participação no dia a dia. Porque qual é a ideia que nós temos? De que tudo que foi feito ontem pode ser repetido hoje igualzinho como foi ontem, sim, não é assim? Sim. A cultura, tudo nos passa dessa forma. Mas não é assim, na verdade. Por quê? Porque tudo está em permanente evolução. A consciência, o universo. Então, hoje nós podemos fazer melhor do que nós fizemos ontem. Não claro. Há razão nenhuma para nós pensarmos que nós estamos repetindo o claro, ontem. Claro. Ah, mas eu acordo igualzinho. Eu pus o despertador às 6h30 e acordei às 6h30. Mas não é o mesmo acordar de ontem. Veja. Não é o mesmo tomar o café de ontem. Não é o mesmo. Então, é sempre uma experiência nova, né? Sempre uma experiência nova. Então aí é que nós começamos a entender que nós estamos em evolução. Nós estamos evoluindo. Nós estamos em movimento. Agora o senhor falou uma coisa importante, que essa prática das virtudes, esse desenvolvimento das virtudes, ele se dá realmente na alteridade com o mundo, né? Não no isolamento, que foi o que a Madre Teresa descobriu. Sim. Né? Ela realmente floresceu, ela desabrochou enquanto mística, né? No trato com as disparidades do mundo, né? Enfrentando e enfrentando-se. Principalmente isso, porque você, quando vai enfrentar o mundo, você está enfrentando, se enfrentando. Então, inclusive, tem uma passagem dela muito interessante. Tenho a impressão que nós já falamos em um dos programas, que numa das, vamos dizer assim, das recepções, porque em algum momento da vida dela, ela teve recepções assim, de grandes estadistas, sem vamos dúvida. Assim dizer, né? No meio dos empresários e nobres e tudo. Então, ela ia entrando e passando pelo corredor, né? Então, de repente, ela ouviu alguém comentando com outro, mais ou menos assim. Dizem que ela lava os leprosos. Aí o outro disse assim, eu não faria isso nem por $1 milhão. Só que ela ouviu. Ela ouviu e voltou-se, virou-se, voltou para trás e disse, pois eu faço isso por amor. Veja que coisa. É. Quer dizer, uma experiência dela, própria dela, claro. Mas que ela passou uma mensagem para o mundo todo, para a humanidade Sem toda. Dúvida. Veja o que é a diferença do melhor nesse sentido. Que então não tem a menor dúvida que ela, aí entra a questão que nós chamamos da radiação, né? Ela passou a ser uma irradiadora de luz em proporções fantástica. Que foi a experiência também de outro grande místico cristão, né? Agora a gente se atenta um pouco mais ao cristianismo, mas os místicos estão aí em todas as religiões. Mas o São Francisco, né, que era o playboy da época e de repente acabou abandonando aquela vida, digamos que de mimada que ele tinha, e ele foi lavar os leprosos também, e viver, conhecer os mendigos e a ajudar os necessitados. Ele, como diz o outro, naqueles bons tempos, era um amante das serestas. Isso. Não é? É um amante das celestes. Veja que coisa, como nós somos preparados, não é? Pra, vamos assim, para esse reencontro, não é? E fazermos o melhor. Sem dúvida. E não tem a menor dúvida. E hoje, até nesse final de semana, estávamos lendo uma obra
em que se fazia referência da importância de se ter defendido ao São Francisco de Assis como patrono da ecologia. Sem dúvida. Sem dúvida. Quer dizer, ele, a maneira dele, foi um dos grandes defensores de Gaia. Nunca falou em Gaia, mas foi um dos grandes defensores de Gaia. É, viveu aquilo, né? Porque ele viveu, ele vivenciou. Aí entra a diferença também do melhor. No melhor, ele passa a ser uma vivência. Você não está falando daquilo que você não vivenciou. Entendeu? Então, é isso que te transforma também no melhor. Sem dúvida. Isso está na resposta da Madre Teresa de Calcutá, quando disse, eu faço por amor. Por quê? Porque ela estava vivendo a experiência. Quem sabe se um de nós ouvisse isso, a gente diria, bom, mas eu não entendi bem. Mas ela não. Quer dizer, aquilo chegou profundamente não só à mente dela, como ao coração dela. Então a resposta foi imediata. Mas eu faço isso por amor. Isso é interessante, Frater Elias. Até nós estávamos falando no programa que fizemos com o Frater Marcos, né, sobre a dessacralização do mundo, da diferença entre o individualismo e a individuação, que são coisas diferentes, né? O individualismo é o egoísmo. Agora, a individuação parece que nos remete ao outro, né? Porque você se coloca, você encontra um eco no outro, entre você e o outro. Quer dizer, eu sou interdependente. Porque que é a experiência desses veja, mitos, Frater Jamil, aí entra a Rosa dos Ventos, né? Uhum. É, uma das vezes que nós apresentamos, aí nos encontraram em determinado momento e nos perguntaram, mas por que vocês, Frater Elias, vocês chamam de Rosa dos Ventos? Não é que a ordem use como nome de Rosa dos Ventos. Sim. Isso foi uma colocação que nós fizemos durante os trabalhos, justamente aproveitando essa mensagem que é oriental, né? Quando você não está dando bola para alguma coisa, você diz assim, foi jogado aos ventos, foi lançado aos ventos. Sim. Tá? Então, justamente por isso. Então, uma experiência muito interessante com a Rosa dos Ventos é justamente você, até todo dia você pode rodá-la, mais ou menos, e ver onde é que para. Qual é o, vamos assim dizer, qual é a virtude que precisa ser trabalhada, melhor trabalhada, ou vivenciada, vamos assim dizer. Porque nós aprendemos por experiência. Não adianta decorar. Não, eu já conheço, já sei de cor todas elas. Não. Ela tem que ser vivenciada. Então, o melhor, ele nos coloca justamente nessa posição. E veja que interessante, nós nos colocamos na posição do outro. Que a experiência não tem como você adquiri-la se não tem a participação do outro. O outro acaba enriquecendo essa experiência. Então, sair, veja bem, essa expressão de sair de si para, está entendendo? É altamente enriquecedora. Por mais que você se enriqueça interiormente, mas em algum momento você precisa sair. Porque esse enriquecimento interior, ele vai se concretizar, vamos assim dizer, está entendendo? No momento que você sai fora, ele se exterioriza. Se exterioriza. Frater Elias, agora dentro desse âmbito, como é que podemos abordar o delicado assunto do envenenamento mental, né? Que é um tipo muito poderoso de veneno que nós mesmos podemos, por fraqueza, por ignorância, nos deixar inocular, né? E aquilo vai fazendo o seu trabalhinho nefasto na cabeça das pessoas, na saúde, etc. Então, como é que podemos entrar nesse assunto? Mas, veja, esse é um assunto, viu, Frater Jamil? É muito delicado. Explicando porque aí, você é muito delicado, porque você entra na área, vamos dizer assim, da sugestão, da autossugestão. Sim. Tá? E é uma área que nós já sofremos muito por causa disso. Sem dúvida. Os condicionamentos, essas coisas são muito fortes, né? Uhum. Agora, veja que interessante. Como todo veneno, existe antídotos. Então, felizmente, também para o envenenamento mental, existem antídotos. Só que nós temos que aprender a utilizá-los. Não é? Qual é? Justamente adquirirmos conhecimento, adquirirmos consciência para não valorizarmos determinados pensamentos. Porque veja bem o que acontece. Às vezes uma pessoa fala, porque ela tem um certo poder sobre nós, nós passamos a ter aquilo como verdadeiro. Sim, sim. Sequer analisamos. Sim. Aí entra, a nosso ver, uma das grandes colocações da ordem. Claro que não só da ordem, como outras instituições também o fazem. Uhum. A importância de nós aprendermos a pensar. Não é porque o outro disse que isso é aceito. Único, exclusivo, verdadeiro e acabou. Então aí nós passamos a ser o quê?
pesquisadores. Aí entra o ponto de interrogação que a ordem coloca nas costas de todos nós, né? E na frente. Quer dizer, o estudante Rosa Cruz é um ponto de interrogação, mas um ponto de interrogação no sentido da pesquisa, de um pesquisador. Então, eu ouvi, mas espera um pouquinho, eu vou pensar, vou analisar, vou pesquisar para ver o que vai acontecer, vai ser enriquecido. Agora, se eu aceito aquilo imediatamente como uma verdade única, dependendo da informação, pode ser um envenenamento, não é? Sim. Nós já brincamos uma vez com nossos queridos irmãos dos Nordeste, que isso era muito conhecido anos atrás, não é? Quer dizer, você nasceu na enxada, vai morrer na enxada, não é? Isso é profundamente venenoso. É uma jararaca daqueles tamanhos. E a pessoa aceitava isso, né? E aceitavam. Felizmente, graças ao bom Deus, isso hoje já é visto de forma diferente. Então, o que está acontecendo? Nós temos brilhantes irmãos nossos nordestinos que são luminares, né? Sem dúvida, sem dúvida. São expressões da inteligência, do trabalho humano, do servir e assim por diante. Então, nós temos que ter cuidado com algumas colocações. Por mais que às vezes elas pareçam a ter, vamos dizer assim, brincadeirinhas, etc. e tal, mas dependendo do momento, o registro pode ser feito. Elas penetram, né? Elas nas penetram. Nossas defesas. E elas penetram. E depois que elas penetram pelos ouvidos, pelos olhos, pelos, né? pelos sentimentos, etc. e tal, vai ser um trabalhão para você retirar. Agora, se você adquire, aí entram as virtudes. As virtudes são antídotos fabulosos para isso. Por exemplo, na Bíblia tem uma expressão belíssima, belíssima nas Escrituras. Tudo posso naquele que me fortalece. Veja que coisa forte. Sem dúvida. Não é? Quer dizer, é uma coisa para ser utilizada. Você ouviu alguma coisa desagradável? Opa, espera um pouco. Eu não aceito isso. Eu tudo posso naquele que me fortalece. Veja, aquele que me fortalece fica a critério de cada um. Claro. Não é? Mas é uma mensagem fortíssima. Fortíssima, de muita luz. Sem dúvida. Uma mensagem radiante, como tem outras. Se nós observarmos alguns salmos, eles são justamente nos chamam a atenção nesse sentido. Nada me derrubará. Nada me conquistará. São quase que mântricos, né? São mântricos. Como quer dizer? No sentido do quê? Cuidado, você precisa ser você mesmo. Vigilante, né? Você, isto, ser vigilante. Orai e vigiai. Seja vigilante, porque você é muito mais do que aquilo que você está pensando. Você pode sair da enxada e ser. Já falamos aqui no nosso querido Abraham Lincoln, né? Então existem. Mas eu tenho que entender que eu tenho que ter uma mensagem mais forte. Isso não posso aceitá-las. E isso é delicado, Frater Elias, quando a gente vive na sociedade, né, da comunicação, da informação, quando somos bombardeados, né, por todos os meios, né, em todos os momentos, né, pela mídia poderosa, pelo telejornalismo, pela rádio, pela internet, de mensagens que muitas vezes nós aceitamos até de uma forma emocionalizada, e aquilo vem sem qualquer critério e fica, né? Vai se proliferar. Porque elas podem ser, veja, podem ser visuais, não é? Sim. Sim. Aí entra aquelas questões subliminares, sim. As mensagens, sim, subliminares. Sim, sim. Algumas são poderosíssimas, amorosas, construtivas, mas tem algumas que são venenosas. Sem dúvida. Então veja que nós precisamos aprender a fazer esse trabalho. Veja, por isso a ordem chama do ideal ético dos Rosa Cruz, das virtudes, nós as trabalharmos. Não é só a ordem, não. Se você for em N outras instituições, você vai encontrar virtudes. Claro, claro. Todas têm, né? Nas religiões, então, nem se fala. Sim. Você vai encontrar N virtudes. Todas têm seu ideal. Mas justamente ético, né? Nesse sentido de nós termos o cuidado com o envenenamento mental. Certo? Porque ele pode vir de formas muito sutis. Agora uma pergunta delicada para o senhor, Frater Elias, que nem eu fiz para o Marquinhos lá, nosso querido Frater Marcos, faço para o senhor também. A espiritualidade também pode se tornar uma prisão? Ela também pode se tornar venenosa? Se ela for distorcida pela pessoa? Pode. Se tornar uma camisa de força? Pode, pode. E como é que a gente... Pode. Por isso nós precisamos participar, por isso nós precisamos do outro, do mundo. Uhum. Tá entendendo? Uhum. Por isso. De vivenciar, uhum.
Porque veja, a própria espiritualidade ela pode se tornar material. Sim. Um espiritualismo materializado. Mas esse materializado no sentido do quê? Eu estou fazendo isso em troca disso. Eu estou, tá entendendo? Ou sou eu sou... Esse é um dos grandes venenos, envenenamento mental, né? É verdade. A autossuficiência, né? Quer dizer, eu sou o bom. Tá entendendo? A minha salvação. Eu não preciso consultar o médico porque deixa comigo que eu já entendi tudo o que está acontecendo. Entendeu? Então vai sim. Sem perceber, ele também está se auto-envenenando. Claro. Entendeu? Mas nesse caso, é a prática, é a vivência, é a convivência que vai nos mostrando. E o caminho da espiritualidade é muito delicado, é um verdadeiro fio de navalha. Por isso é um constante pensar, repensar e assim por diante. É o tal da interrogação que o senhor falou muito bem, né? Entendeu? Estarmos alertas. Né? Vocês têm que estar alertas. Não dá. Está entendendo? E uma das indicações do que é? Aí a ordem nos coloca sempre também isso. É a questão do isolamento. Não é? Não quer dizer que um místico não possa se isolar. Não é? Mas ele tem que saber bem, ter plena consciência do que é isso. Porque já pode estar sinalizando uma outra coisa, como o Frater colocou aí. Quer dizer, um espiritualismo, vamos dizer assim, materializado, ou egoísta, ou etc. Exato. Não é? Mas também existem experiências de isolamento fantásticas. Então, só existe uma forma, você ter consciência de que sempre isso precisa estar sendo avaliado. Acho que esse é o grande antídoto, né, Frater? Esse é o grande antídoto. Essa vigilância. Não é? Essa vigilância. Aliás, nos monastérios, isso é muito comum. Quer dizer, por que que ele tem aquele com quem ele, o seu preceptor, com quem ele tem que estar sempre falando das suas experiências? Justamente por isso, porque é o outro. Sim. É o outro. Entendeu? Então, essa troca é permanente. Se nós nos... Totalmente, isso tem que ser num nível já de muito, olha, mas muito, muito, muita evolução espiritual realmente, muito, muito. É interessante que, como disse o Frater, no caso da nossa ordem, da Senda Rosa Cruz, isso já vem embutido, né, na pedagogia Rosa Cruz, essa questão do autoquestionamento, da pesquisa, de a pessoa conversar com o espelho, na verdade, consigo mesma, né, e para depois ir para o outro, que é o laboratório, né, o mundo é o laboratório do místico Rosa Cruz. Né, para fazer as interações necessárias. Veja, o Frater falou uma palavra aqui agora. Nós estamos quase concluindo, né? Laboratório. Não é? Veja que laboratório, se nós trabalharmos essa palavra, ele tem labor, tem or e tem oratório. Quer dizer, nós temos que fazer um trabalho alquímico. Quer dizer, é o trabalho do or e labora. Exato, entendeu? Exato. Mas é um trabalho de trabalho. Esse or é luz. Or é luz. Ah, de fato. Então é um trabalho de luz. Você tem que estar sempre acrescentando luz. Veja. Então é que às vezes a gente não... Essa consciência também que muitas vezes a ordem nos coloca também tem muito a ver com luz. Então aquele laboratório do alquimista, lembra dele? Sim, sim. Do anfiteatro de Kunja. Exato. Famoso, belíssima imagem. Então, justamente nos demonstrando isto. Quer dizer, nós temos um momento da oração, um momento do trabalho, um momento da transmutação e assim por diante. Todas as fases, né, do processo alquímico. E veja que coisa mais interessante. Em todos esses momentos, nós estamos diante de quem? Diante de Deus. Sem dúvida. Veja que coisa. Agora, quando o místico se isola numa questão materialista, egoica, ele já é ele que é tudo. Ele já acha que é tudo. Ele não está mais diante de Deus. Sim. Aí é um problema, né, Frater? Entende? Então, é isso tudo que precisa ir sendo trabalhado com calma, com jeitinho, com tempo. Com certeza. Com carinho, com o coração. Não é? Eu quero aproveitar, então, Frater Elias, o final do programa para apresentar um livro que é... Um livro que já é um best-seller da Ordem Rosa Cruz, que é esse aqui. Se alguém puder aproximar, vou pedir para uma das câmeras aproximarem,
que é o Como Evitar o Envenenamento Mental. Esse livro é muito interessante porque ele nos fala aqui, ó, podemos ser influenciados negativamente por outras pessoas recebendo vibrações perigosas à distância. Neste livro único, o autor, o mestre do rosacrucianismo, mostra a verdade sobre a questão da magia negra, né, que aqui diz que não existe, e o curioso mecanismo do envenenamento mental, que tem sido ao longo dos séculos um instrumento de tortura e de morte para cultos e incultos. Todos nós podemos dele nos tornar vítimas a qualquer momento. Conhecer sua natureza e descobrir sua inoculação infecciosa a tempo permite aplicar contra ele o único antídoto conhecido. Este livro capacitará você a proteger a si e aos seus. Então é um livro que a gente recomenda, né? Como Evitar o Envenenamento Mental. Está disponível aí a todas as pessoas, pode ser acessado através do nosso site na Ordem e que traz todos esses mecanismos que o Frater Elias aqui deslindou para nós tão sabiamente e que nos permite se proteger aí dessas mensagens negativas, né? Não dar guaridas a ela para que ela se prolifere em nosso inconsciente. Frater Elias, o Frater quer encerrar com alguma mensagem especial? Nosso agradecimento pelo carinho, pela atenção e até o nosso próximo encontro. Até lá, então.